Karma faz esse tipo de ajuntamentos para algo maior, tipo o álbum todo. Uma certa expectativa em torno disso. É o primeiro álbum na história a ser vendido em três em prestações. Basicamente, as pessoas podem ir para um sítio e comprar em prestações. E entre outras coisas. É um forte em sempre, né? Exatamente. O álbum está disponível em pré-venda e tudo mais. O que é que acontece? Essa música específica é uma música que foi, se calhar, a última a entrar. Assim, não estava prevista no tracklist inicial, mas havia essa necessidade de fazer uma música como essa, porque nós, e vocês vão ouvir, nós vivemos numa fase em que precisava, pelo menos eu precisava dizer isso. E é muito sobre empatia, é muito sobre aquilo que cada um de nós está aqui a fazer, e vocês não estão todos aqui por acaso. Essa música foi 100% produzida, acústica, foi acústica. Tem esses camaradas aí que deixaram aí uma mensagem de 40 segundos. São os responsáveis pela produção da música. É uma banda moçambicana. Eles tocaram, têm todos os elementos. 95% porque depois teve. Tirar os sais, porque é isso, quase 100%. Depois teve o trabalho do Mágico. Para quem. Pronto, aqui acho que quase toda a gente conhece o Kennedy. Para quem não conhece o Kennedy é tipo o Mágico. Primeiro que é o dono do estúdio. É o dono aqui do estúdio, mas eu trabalho com o Kennedy desde os primórdios. E o Kennedy, ele é produtor, ele canta, ele faz tudo, mais alguma coisa, toca, faz tudo. E o Kennedy, além, ele tem uma coprodução dessa música, misturou e tudo mais. Pronto. O resto é resto. Vamos ouvir o que é que eles têm a dizer, são 40 segundos, vamos ouvir a música. Certo. Depois de ouvir a música, vamos ouvir mais uma vez e depois vocês podem fazer as vossas perguntas. Pô, agora ficou aqui. Uma banda moçambicana que existe há sensivelmente 4 anos e nós queríamos manifestar a nossa alegria, o nosso prazer e privilégio que tem sido, que é para nós poder trabalhar com o CFK, ter trabalhado no álbum negro e foi um processo longo, mas um processo prazeroso durante todo ele. E muito obrigado a todos vocês, muito obrigado a CFK pela oportunidade, e acreditamos que lá para frente ainda existem coisas novas por ouvir a partir de nós, a partir do CFK, muita coisa. Obrigado. A música é Ubuntu, para quem não sabe, eu sou português, né? Somos todos um só. E a ideia, na verdade, surgiu, não foi de uma forma muito filosófica. O Kennedy disse que precisava de alguma coisa que as pessoas não tivessem à espera de mim. De mim agora. Principalmente como um single. As pessoas, eventualmente, para quem acompanha, está à espera de eventualmente punchlines ou alguma coisa parecida. Ou se quisermos ir para um lado mais comercial, sei lá, falar de amor, ok, uma coisa assim qualquer. Lembrei-me não. O que é que acontecia? Essa música foi. Nós já tínhamos projetado essa música, mas era para uma outra música do álbum. A letra? O tema. Não o tema. O refrão. O instrumental. Era o instrumental. O instrumental e o refrão. Exato, o refrão. Que era para uma outra música do álbum. Nós atribuímos tudo diferente a essa música. Outro beat e inclusive outro coro. E então, quando fizemos essa música, eu escrevi essa música baseado neste coro, mas para essa mensagem que vocês ouviram. E quanto à mensagem em si, eu acho que há tempos aconteceu uma cena, eu estava a andar e não sei o que, um menino parou e disse que me conhecia. Sim, aí não sei quem, não sei qual. Ele me disse, você ficava, por favor, yeah. Me motiva só. Eu estava olhando para ele, tipo, o que é que está toda a espera que eu falo? Ele está tipo, yeah, me motiva só, tipo, agora, fala alguma coisa.
tipo, está tudo dentro do disco. É um estranho. E então, com mas também tem uma cena, com cada vez mais plataforma que vou tendo, fiz agora a cena com a União Europeia e tudo mais, as pessoas esperam alguma coisa eventualmente e eu sei que para muitos é só, continua, é tipo, mais alguém a falar, para outros por algum motivo faz diferença. Então eu achei que fosse interessante falar de algo que eu gostaria que as pessoas ouvissem, de uma forma geral, mas de verdade, eu sou porque tu és, se estás mal, estamos juntos. Mas também, acho que nós nos inspiramos muito, então fazemos. Então eu pensei muito nisso e a ideia de que é uma música acústica, a ideia de que é uma música. Por exemplo, a música é longa, vocês repararam? A música é longa. 5 minutos, qualquer coisa. Eu queria que assim fosse. E dar a ideia de show mesmo, a apresentação então, da banda. Vocês disponibilizar assim, não é que eu sim, vai ter eventualmente uma versão mais curta, mas honestamente falando, eu gosto da música longa por causa disso tudo, da ideia mesmo de ser um show, da pessoa que apresenta a banda, que faz, tem um momento em que não tem, só tem instrumental, a terceira estrofe, não é exatamente um estrofe-coro, a terceira estrofe aparece lá no fundo, tens um momento mais trap no fundo, enfim, a ideia era mesmo ter, tanto que acho que essa é a última música. Eu sou porque tu és, e juntos somos uma nação.